é fundamental. Criarmos que as FFDTELI estão motivadas a participar na experiência de alguns governantes e oportunismo político de outros. Todos vós aqui presentes, de uma forma ou de outra, ofereceram os vossos sacrifícios para libertar a pátria durante os anos de resistência. Que a população vê hoje as Forças Armadas em posições. Dar um apoio melhor, mas começamos a construção do Estado em difíceis condições, mas saio satisfeito, saio confiante.